Warriors. Que faz mesmo bem. Está melhorzinho aqui. Look fancy. Wacky bazooki man. Ooh, where the fuck's Felix? Já voltou, puto. Estava vazia. Pois é. Castanhei o meu. Dormindo. Porque eu toquei são Alexas. Já não dizia isso há mais tempo. O quê? Ai. Tu és bem chato quando acordas, meu. É a Lava! É a Nina! É, logo. Não, não é? Tem o Filipe, o Braga aqui no. Tu não tens noção. Paris, há um. Tu quarto. Que é o Paris? É nice! Oh, did you? Can you close? No, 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 no. Come on, man. Yeah. Back to the back of the room. How are you guys doing? In a sticky situation. Isto é isto. Eu não fiz nada. Amanhã, vamos partir um pouco de